¿Cómo anda, camarada? Otra cerveza por acá, que es día de celebrar. Zumba ya, esperar a que esto acabe. O drone está no céu. Eu pedi reconhecimento da área aos rebeldes. Ok, retransmitindo as localizações inimigas. Vamos deixar um marcador para os rebeldes pegarem esses suprimentos depois. Temos companhia. Olhos abertos. Beleza, tudo limpo. Escuadras, plomos, drogas, bases, gallos, putazos. Acabei de ver um com submetralhadoras. Pedi aos rebeldes que fizessem reconhecimento dessa área pra gente. Certo, caminho. Achei o alvo. Ele se foi. Se quedan por aquí, cabrones.
Reúnam-se, pessoal. Entendido. Pedir reconhecimento da área aos rebeldes. Já sacamos la pinche guarida de esos güeyes y no hay nada ahí. Vamos a seguir buscando y dar con su pinche rastro. ¡Un, dos, tres! ¿Listos o no? Entendido. A caminho. Deixa eu achar uma linha de visão. Merda, preciso achar uma boa posição. Entendido. Alvo marcado. Alvo marcado. Quando quiser. Están aquí esos putos, ya se largaron. Eles estão se retirando. Devem achar que recuamos. Essa foi perto pra caralho. Beleza, tudo limpo. Atenção aí, temos companhia. A caminho da posição. Localizei o alvo. Podem te ver. Peguei ele. Beleza, tudo limpo. Tem atividade hostil aqui. Pedi aos rebeldes que fizessem reconhecimento dessa área pra gente. Essa vieja é perigo. Ok, estamos bem.
explosivo posicionado. Eu posicionei o C4. Segura aí, eu dirijo. Hostis na área, fiquem atentos. Enviando drone. Eu pedi reconhecimento da área aos rebeldes. Indo para posição. Preciso de uma posição melhor. Espere, me deixa ir para posição. Tô vendo o alvo. Alvo localizado. Aguardando. É só mandar, chefe. Peguei ele. Achei uma daquelas medalhas do cartel aqui. Algum sicário vai sentir falta. Tudo certo, tudo limpo. Temos companhia. Olhos abertos. Avistei um alvo com submetralhadoras. Pedi aos rebeldes que fizessem reconhecimento dessa área pra gente.
Estou indo para a posição. Alvo marcado. Relaxa, ainda está tudo bem. Eu pedi reconhecimento da área aos rebeldes. Helicóptero da unidade, se abaixem. Helicóptero, se abaixem. Acabei de ver um com submetralhadoras. Beleza, respire em fundo. Da posição. Tentando achar a linha de visão. Me deixa achar uma linha de visão. Localizei o alvo. Certo. Alvo marcado. Já posso atacar. Estou abrindo fogo. Acabou com esse inimigo. Essa foi por pouco. Beleza, tudo certo. Atenção, presença de hostis.
vejo um segundo alvo. Pedi aos rebeldes que fizessem reconhecimento dessa área pra gente. Beleza, tudo limpo. Bandidos à frente. Reúnam-se aqui. Sim, a caminho. Tem um alvo com submetralhadoras. Certo, ainda está bem. Eu pedi reconhecimento da área aos rebeldes. Tem que ter informações pra gente achar por aqui. Belo tiroteio. Vamos limpar tudo e prosseguir. Ei, temos hostis. Pedi aos rebeldes que fizessem reconhecimento dessa área pra gente. Beleza, tudo limpo. Padre da Santa Muerte, aquele cardenal, ele tem andado bem agitado ultimamente. Fumando que nem uma chaminé, sabe como é? Não acho que ele goste muito daquela laçanteira. E é mais do que uma disputa de poder. Quer dizer, eu acho que ela tá tentando invadir um pouco o território dele, tipo... Talvez ela esteja escrevendo mais daquela Bíblia do Santa Blanca que o cardenal deseja.
Mas honestamente, eu tenho a sensação de que esse cara tá bem amedrontado por causa do Roda Santeira. Nem preciso te dizer isso. Nessa turma, quando se assusta alguém, tem que ter algo de muito errado com você. Posso dar uma olhada nisso, se você achar que eu devo. Mas eu acho que isso tem mais a ver com a religião do que com as drogas.